Bom dia lá. Peraí, deixa eu fazer só o pique aqui. Rapaz, o time dos caras tá forte, hein, mano? Que isso, velho? Bora assim mesmo, né? E aí? Tá melhor hoje? Porra, tô zero, mano. Mano, fui até pra academia ontem, mesmo não querendo ir, né? Com o corpo destruído. E, mano, tô mais destruído do que ontem em relação aos braços aqui, viu, velho? Valeu, Dalfa. Eita, porra, tem uns caras aqui. Dalfai, obrigado pelos 3 meses de sub, viu, meu lindo? Mano, esse cara não tá sozinho, velho. Não é possível que esse cara tá sozinho, velho. Mano, por que que tem um Heimerdongo aqui, velho? Ué, é de boa, né? Ih, Yasuo. Pra quê, mano? Pra quê que esse Yasuo tá inventando moda, velho? Vou tirar o ward dele aqui logo. O cara inventando moda, mano. E o jungle deles é um Lee Sin. Será que ele vai me invadir? Acho que não. Ah, mano, eu sabia, velho. Mano, algo na minha cabeça disse assim pra mim, ó. Smite o campo, tá ligado? Algo na minha cabeça disse, mano. Smite o Red. Eu não smitei, velho. Caralho, velho. É um segundo sem prestar atenção. O filho da mãe já chega como, velho. E se eu não me engano, esse Lee Sin flashou, hein, mano. Se eu não tiver muito doido. Calma aí que eu tô indo bot, doidão. Pera aí. Pode comprar, mano. Nossa, que cacete que eu tomei, mano. Eu podia não morrer. Ai, demorei flashar. Que isso, mano. Esse é o poder do Heimersup, mano. 500 de dano no Skirmish. O AD Carry do cara dá 270. O Heimersup deu 523, velho. Que isso, velho. Mano, o Lee Sin tá no Arauto, velho. Mas o caçante tá longe. Pô, mano. Será que eu tento roubar essa bomba, velho? Se eu morrer, não é um worth, tá ligado? Ainda bem que não deu tempo, senão eu ia morrer lá. Marque, pretende pegar Grão-Mestre próxima temporada? Challenge, mano. Não vai pegar é challenge. Eu vou ver se eu faço um hard rush no comecinho, tá ligado? E nós tenta rushar o máximo de PDL que der, mano. Qual foi seu maior elo? Mano, foi top 8 com, acho que era 1.400 pontos na época. Foi 2 seasons atrás, né, mano? Essa conta aqui, inclusive. Olha aí, doidão. Deve ter o ward do Heimer aqui, né, mano? Não só o ward, como o passarinho da Ashe também. Ou eu dou cover ou eu starto o dragão, hein, mano. Mas valeu aí, obrigado pelos 2 meses de sub, viu, dog? Vem cá. Nobawan, mano, brigadão pelo sub aí também, viu, meu lindo? Vai batendo que a gente trava. Eita, porra, que porra é essa? Nossa, consegui bater no olho na hora, mano, do Arauto. Pô, os caras matou um e ainda saíram, mano. Vamos sair também ou nós para o B daquele brother ali? Boa. Marquinhos, Oi. você acha deveria ter ranked de outros modos, tipo Aron e Luffy? Pra cima. Mano. Um segundo, pera aí. Nice, pois foi bom, hein, mano. Mano, acho que não. Imagina ter ranked no Aran, se foi isso que você perguntou. Ia ficar Salve, paia, não, Marquinhos. mano? Comendo A um de cenoura competitividade do café pra dar Aran, mano. aquela fortalecida no dia. É. Ranked no Urf, mano. Vai acabar com a brincadeira, tá ligado? No Aran também, tem gente que não. Tem gente que nem gosta de ranked, tá ligado? Mas aí daria pra ter um Aran normal game, um Aran ranked, né? Mas eu acho que ia ficar paia, Marquinhos, mano. bom dia. Peraí, peraí. Só deixa o like e um comentário logo abaixo. Aproveita e se inscreva. Ai! Tirar o ward desse filhão aqui. 50 segundinho pro Arauto, mano. Eu tinha que dar base e comprar Tabininja, hein, mano. Vou dar B aqui enquanto isso. Tabininja eu consigo segurar o Lee Sin um pouco. Nice. Vou pro mid. Bora. Eu prefiro garantir esse itemzinho no começo pra não me fuder tanto, tá ligado? Nas scrimmage. Porque, por exemplo, vai lutar. Eita, pô, eu tomei o combaço aqui. Quem lembra da Tab Ninja que eu fechei, que eu falei que era importantíssima pra tankar o Lee Sin, mano? Quem lembra dessa compra que eu fiz aí? E outra coisa que me ajudou a tankar o Lee Sin, o shieldzinho da Eclipse, mano. Tá ligado? Dei B aquela hora certinho pra comprar a Tab. E a Eclipse deu uma moral, tá ligado? Imagina se eu não tivesse. Era casada desse cara 100%, velho. Fala dele, hein, mano. Fala da Tab Ninja. Será que eles precisam da minha ajuda aqui, mano? Eu quero só pegar o gold da torre, mano. Bem quietinho, ó. E vou deixar o Wave do caçante aí, né, mano? Deixar o Wave pra ele, dragão 40 sec, já vou dar B. Como o Lee Sin tá fazendo essa build aqui, pá, meio dessa crocância aí, mano, acho que eu vou meter outro itemzinho disso aqui, de letalidade. Pô, galera, me convidaram pra ir no negócio lá em São Paulo, mano. Só que os caras nem quis pagar o Puta avião, merda, mano. Eu quem falei, não fazer vou uma não. vozinha pra abençoar essa união?
Pera aí, eu sei aqui. Me chamaram pro Kickoff CBLOL. Parece que vai ter esse mistério dia 10, né? Aí pá, convite pro 15, pá, apenas convidados, aquela crocância. Já falei na hora pro Desir, quando ele falou, falei, mano, vambora, tô de cima, e vamos, aqui, partiu. Vou precisar gastar pra você liberar esse caramujo vendário. Aí beleza, o Desir mandou um textão assim, aí eu não vi, eu falei, vambora, tô de cima. Aí os caras, ih, você vai ter que pagar a passagem. Aí eu, aí eu falei, mano, quanto que tá a passagem? Mano, a mais barata, 2K. Eu, meu Deus, véio, que porra é essa, né, velho? Como é que pode, né, velho? Passagem é muito caro, só falei, não vai dar, não. Falei, tô cansado, não vai dar, não. Bagulho de milhas, não sei o quê. Cartão, pá, compra no cartão de crédito, acumula ponto. Eu tinha que ter esses mistérios aí, velho. Era bom, velho. Pera aí, doidão. Deixa eu dar uma ult aqui, só pra rasgar esse cara logo. Aí, ó. Bora. Se fosse só eu, mano, porra, tava lindo. Acho que eu vou flashar no cerro, hein. Mano, meti um flash aqui, é só ao vivo, hein? Quer flashar nele, não? Filha da mãe. Mano, eles querem ir Baron, velho? Pô, eles estão Baron, mano, não? Eles estão Baron, mano. Ah, acho que eu não tô percebendo, filhão. Salve, Marquinhos. Gostando muito do canal 15-2. Só o Gameplay é braba. Continua nessa pegada que o sucesso vem. Tamo focado lá, viu, filho? Que esses dois não param de ter vídeo, não, mano. Pô, mano, queria ter visto o que vocês estavam falando antes lá. Eu perdi a linha do raciocínio de vocês, hein, mano. Bom dia. Obrigado pelos 13 meses aí também, viu, Dog? Valeu, Lucas. Ih, fizeram o Baron, né, mano? Os caras tava faz cota apertando aquele Baron. Tá bom que é nosso terceiro drag, pera aí. Vou dar cover pro caçante e nós pegar essa torre. Tem que punir esse drag, esse barão dos caras de algum jeito, né? Quer focar na torre, não? Ai, mano, que nojo que eu tenho dessa barreira do Yasuo, papo reto, hein? Pronto, vai pra base. Porra, quando eu tô de Graves e tem essa barreira do Yasuo, o bagulho é paia. Ai, mano, se o Lessim me quica mais perto da parede, eu flashava a parede e ia embora. Mandar um my bad pro caçante, era só sair, né, mano? Mas se o mid cair... Não cai. Pera aí. Ô, oh, Heimerzinho sapeca, mano. Verdade, eu sei quem são. Ah, mano. Olha eu jogando, galera. Não, só olha. Só examina. Deixa não, Velco. Ô, oh, galera, a cabeça de um correu muito ali. Não deu pra acertar ele não, mano. Daqui a pouquinho nasce a alma e os caras não fez nada com o Baron, né, mano? Muito suave. Tão tiltado contigo, Kenzie? Quem? No meu time aqui? Acho que foi a Caitlyn, né? Tá vendo? Nós nem viu, né? Não vou nem ver. Poderia ver o que ele falou ali, mas não vou nem ver, não. Fica de boa. Tô tão de boa, tô tão leve. Tô levinho, levinho. Eita, lasqueira. Eita, Velcos. Eita, Heimerding, como vai, hein, mano? Ó como vai esse Heimerding, mano. Papo reto, velho. Bagulho chato, velho, esse cabeçudinho. Vai pra base, amigão. Ó o outro aqui, ó o outro aqui. Acho que nós matamos todo mundo, caçante. Legit, vem com nós que eu tô online roteando. Ai, errei o dash. Foi bom esse aqui pra nós, hein, mano. O caçante ainda vai matar o cara, não é possível, velho. Hoje não, amigão. Mano, como é que o caçante conseguiu chegar nesse cara? Que porra é essa? O que, que essa alma faz? Mano, ela faz nós dar mais dano quando nós tá... quase morrendo, não é? Deixa eu conferir. Olha lá, 50% quando tiver com menos da metade da vida, ganha resistência e dá mais 10% de dano. Pô, mano, o Baron tá vivo e eu aqui demorando pra sair da base, mano. Vamos lá. Mano, tá um Baron, velho. Valeu, Luiz. Obrigado pelos 3 meses de sub, viu, dog? Ah, mano. E aí, família? Ninguém vai ajudar a pegar a visão. Nada, mano. Se matar, tá bom. Se matar, pelo menos. Boa. Uai, mano, acho que foi my bad em ter comprado o cronômetro em vez de pink, bota fé. Nossa, Sainda, você tá mandando muito, mano, mas não tem um follow-upzinho. 100% que eu trolei, galera, era pra ter comprado pink em vez de cronômetro, velho. Quem tá jogando nada e só fala, mano, esse é o pior tipo de cara, mano. Esse é terrível do que só fala, viu, velho. Misericórdia, não deu conta não. Como é que o cara dá conta, tá ligado? É só nós grupar, mano. Os caras tava tendo moral pra fazer esses baros por causa do Heimerzinho, né? Tá suave. Foda que esse jogo vai pra ancião, hein, mano. Eles vão querer rushar esse ancião também por causa do Heimer. Mano, e a porra do Heimer nem tem Liandre fechado e o cara tá dando mó trabalho.
Calma aí, caçante. Calma aí, Peach. Calma aí, vem no talento. Vem devagarzinho. Vamos devagarzinho. Isso aí, devagarzinho, velho. Eu tenho GA, mano. Ninguém quer dar um caldo aqui, não? Eu tenho GA ainda, mano. Joga comigo, velho. Joga comigo. Como que eu não posso perder a GA, né, velho? Ô, mano, que vontade de botar a cara nesses caras. Não põe não, velho. Quase vai não. Melhor não, velho. Aqui tá bem perigoso, velho. Olha lá, tem alguma coisa ali, mano. Deve ser as máquinas do rei, velho. Oh, my God. Preciso pensar bem no último item, hein, galera. Serilda falaram? Mesmo eu tendo o cutelo já, mano? Randuin ou coração congelado? Mano, o Randuin é hype, hein, velho. Eu tenho GA ainda. Vem comigo. Nice. É só meu time se dar bem lá atrás, mano. Como que meu time se deu bem lá atrás? O menino só não precisava ter morrido, o caçante, velho. Foi bom, né? Só faz. Da base, alt tab pra despausar a música. Vou fazer DD, hein, galera. Pô, agora eu tô forte, hein, mano. É só nós ir bar, não tem caô não. Olha esse Graves, hein, galera. Top kill, top farm, top XP, top participação. Tá, porra. Bom. Vai pra base, assim. Acabou. O jogo só acabou, velho. Bizonho, hein? I want to lose my mind. Só pegar o wave top. Calma, Caitlyn. Tá desesperado, fio? Ah, não vou mandar isso pra ele, né, mano? Não vai mudar nada. Mas essa Caitlyn, ele é um cara 100% desesperado, velho. Dá pra ver na gameplay dele. A base, amigão. Continua, Caitlynzinha. Cadê o Hammerzinho folgadinho, cabeçudinho? Vem cá, cabeçudinho folgadinho. Jogão, hein, mano. Primeira do dia aí, deu pra falar que deu pra nós se conectar, hein, mano. O time meio Chernos no começo, mas o Zeca segurou o suficiente pra nós voltar pro jogo também, ó. Top dano da partida. Beleza. Ainda sem jogar LOL, né? Mesmo ficar um dia sem jogar. Come back no